Tem mais uma coisa que eu quero comentar que eu não me lembro de ter lido em lugar nenhum, mas eu devo ter lido porque é uma ideia dessa, não pode ser minha, não. Eu acho que eu li isso no Bettelheim, porque é um livro que eu leio muito quando eu vou estudar e preparar as aulas para vocês. É um livro que eu recomendo, tem em PDF, a gente pode mandar, mas vale a pena ter na cabeceira, tá? Mas aqui no nosso texto a gente fala que só quem domina uma crise existencial e sai dela, entra nesse lugar, nesse ambiente dos renascidos, né? Chapeuzinho Vermelho caminha pela estrada afora com cinco sentidos, né? Quando ela chega na casa da vovó e vê o lobo, ela acha aquilo estranho. Alguma coisa tá desafinada, alguma coisa não tá cheirando bem. Então, essa menina, recém-mulher, essa mocinha, começa a testar. Ela se aproxima com cautela e diz: Vovó, para que esses olhos tão grandes? Depois, para que esse nariz tão grande? Para que essa orelha tão grande? Para que essa mão tão peluda e tão grande? E para que essa boca, vovó? Para que essa boca? Então a menina estranhou, e esse estranhamento fez com que ela usasse cinco sentidos dela: o tato, o olfato, a audição, né, a visão e o paladar, né? Ela usou os cinco, mas não foi suficiente, porque diante de uma situação de risco, os cinco sentidos cartesianos da gente não vão dar conta. Essa menina tinha que ter sentido logo de cara que só dela ter percebido que ela precisava testar, ela já devia ter caído fora. Ela já devia ter fugido, que é o sentido da intuição. A boa e velha intuição. E não é uma intuição feminina, é uma intuição. Mas é muito forte nas mulheres. Então, esse conto é um conto para mostrar para nossas crianças que é para elas confiarem nesse sentido extra, que não é um dos sentidos cartesianos, não é um sentido de pele, né? E também não é um sentido mental. Dentro dela tem alguma coisa que não funcionou, que está esquisito, que está desafinado, mas fugir é o lugar, é o que ela deveria fazer, né? Então o lobo come a avó e cobre a sabedoria, cobre essa sabedoria, mata essa sabedoria e depois ele come a menina. E aí ele mata a infância também. E aí ele vai dormir, né? O caçador chega, tira a menina da barriga. Enquanto o lobo dorme, o lobo nem percebe que ele está sendo operado. Isso é uma das ironias da história, né? Isso mostra pra gente o tempo todo que o autor tá piscando o olho. Falou: ó, tudo que eu tô te contando aqui é mentira, tá? Ó, isso aí é uma piscadinha, é uma ironia que quem gosta muito de fazer isso na literatura brasileira é o Machado de Assis. No meio do texto, vai indo aquele drama, tudo, de repente ele pisca pra você e fala: minha senhora, ó, se você tá achando esse livro chato, pode pular o capítulo, não tem nada aqui pra você ler, não. Pode pular uns dois capítulos, tá? Essa ironia metalinguística está presente nesse conto de fada e nesse ponto aí. Tirar uma pessoa, depois tirar outra, colocar pedra, o lobo nem percebeu. Ai, que mal-estar, né? Ai, que mal-estar. E aí vai até o rio beber água porque não está se sentindo bem no estômago. Não vê que está amarrado uma linha vermelha e volta a ser uma criatura elemental, né? Uma força da natureza, uma força de voracidade, de sexualidade, que é muito atraente, né? As crianças gostam muito porque as crianças ainda não têm esse freio, essa inibição social que a gente coloca da sexualidade. Isso vai sendo construído
Nós vamos sendo podados e castrados ao longo da vida, mas a criança ainda não tem. E é um dos motivos pelos quais esse lobo é tão atraente, porque ele se parece com a criança. O lobo vai, faz, acontece, o lobo quer correr, o lobo quer comer, o lobo quer dormir. O lobo não tem limite, a criança também não, né? Então, nessa história, a criança se identifica muito com a infância, pela sua candura, mas também fica muito atraída pela liberdade que esse lobo tem. Então, vamos perdoar o lobo mau, que não é tão mau assim, né? Ele é mau demais, mas não é tão mau assim, não tão mau que nós também não sejamos parecidos, né? E vamos cuidar das nossas crianças.